Ma Maria vão lhe fazer pedido, é, no marido dela que é Caluande. Só que Ma Maria é de Catete. Vocês vão saber o que aconteceu, é, yo. O Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, é, o Tukinango, che, o Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, é. Sim, senhora, começa pelo tio da Maria. Rejeitou as coisas que a tu pedido, é. Esse moço não serve pra Maria. Caluanda não dá casamento, é, yo. O Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, é. O Tukinango, che, o Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, é. Levantou, é. Disse que? Disse de um batizão por na baixa. São os pais dela que vão falar, é. Se não for largar, é a vossa filha. Recebeu de um arranjo pro mulebre. Tio da Maria ficou lixado. O menino, já que disseste isso, então, pega as tuas coisas e vão embora. O Tukinango, o Tukinango. O Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, o Tukinango, o Dança Production.